Bem-vindo a mais um vídeo do canal, Juninho Bad Boy na Conexão. Rapaziada, hoje nós chegou aqui no nosso amigo aqui no Tito, começar a mexer no caminhão. Nós já ligou pro guincho, nós foi dar um rolê de carro primeiro pra desestressar, né? É o jeito, né? Aí chegou lá a polícia, não deixou nós andar, mas tudo bem. Afinal tá tudo certo. E agora eu liguei pro guincho, o Jojo vai vir aqui. Aí nós vai, o Tito vai começar a desmontar, vai arrancar todas as coisas primeiro, turbina, tudo tem de arrancar. Aí a gente vai arrancar o capô, vai arrancar o motor. E vai levar para a retífica e vai começar a dar início no projeto. E essa semana a gente vai começar a mexer também no scanner, no meu. E agora vai pegar firme também, vamos voltar com os projetos do caminhão. Agora, se Deus quiser, vai seguir a caminhada, beleza? Acompanha os projetos, é nóis. Eu tinha arrancado tudo, a turbina, as coiseiras primeiro? Desmontei tudo já pra ficar mais fácil. Agora é só arrancar o broco e já arrancar os cabeçotes pra levar pra retífica. Você acha quanto tempo de trampo isso aí? Depois que levou a retífica? Ah, isso aí, 2 dias pegar firme já deixa funcionando. A pressa agora é retificadora. Retificadora sortar já aqui, nós já mete o pau e põe pra arrancar. Você acha que vai ficar muito caro isso aí? Vai nada. Vou levar esse broco mandrilhar, alinhar e meter o pau, montar. Depois que nós tirar, ele tem que ver se não quebrou muito assim também. É, mas tirando aqui nós já vira, ele já vê. Tirar fora, nós já vê que tá. É, rapaziada, agora eu vou esperar chegar o guincho, tirar o bicho pra fora e agora... Ô Rafa, manda o vir agora, que agora só depende agora do ser. Agora pra acabar logo, pra acabar essa agonia sua. Agonia? O bicho é agoniado. É, mas não é, cara, eu não tô conseguindo postar vídeo nenhum por causa disso aí. O povo já tá reclamando, né? Põe logo isso aqui pra girar logo pra você fazer trabalhar dinheiro. Fazer dinheiro. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. It's there, yes. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Baby, eu acho que foi também. Sai bonito, né, mesmo? Aí? Ah, suave. Você só mexe isso aí, só? Só. Que trampos mais você faz?
Cara, a gente atende construção civil, indústria, remoção, industrial. Atende os amigos no final de semana. Quando estiver pronto, só chamar a gente para um lugar de novo aí. Você é de Londrina mesmo, né? Londrina, Cambé, e atende região também. É aí, rapaziada, quem precisar. Se precisar, o telefone quem precisar, tá aqui, galera, o contato. Beleza? Da hora. Obrigado, Rodrigo, pela força, tá, irmão? Valeu. Obrigado mesmo aí. Falou, rapaziada, quem precisar do Wolf aí, ó. Só fala que veio por nós, né? Dá um desconto da hora lá. E aí, rapaziada, agora é o seguinte, véio, agora nós vamos pegar pegando. Agora eu só dependo mesmo de chegar o virabrequinho. Amanhã eu vou estar levando o bloco pra mandrilhar e fazer os procedimentos que tem de fazer. Arrancamos o motor. Hoje é domingo, pra vocês terem ideia como que é difícil as coisas pra gente. A gente trabalha a semana inteira, só tem o domingo mesmo pra trabalhar no nosso caminhão. E quando não chove? A gente hoje, depois de muito tempo, foi dar uma brincada lá no drift, mas não tem tempo também. Hoje acordamos 6 horas da manhã, né? E ó, pra poder dar uma brincada. E foi da hora também. O caminhão tá aí, tá desmontado. Agora eu dependo da ajuda de vocês pra se inscrever no canal, compartilhar muito. Quanto mais views, mais rápido o caminhão fica pronto. Aí vai ver os dois desfilando. Beleza, rapaziada? Até o próximo vídeo. Valeu, é nóis. Fui.